Eu acho que quem perde é quem não vem. É uma bobagem imensa um presidente de um país importante como a Argentina não participar do reunião com o Mercosul. Eu acho, é triste para a Argentina. Agora, uma coisa é verdade. Nós, do Mercosul, vamos tentar, sabe, estamos trabalhando o fortalecimento do Mercosul com a Argentina, porque nós acreditamos, sabe, na importância da Argentina. A Argentina é um país extremamente importante para o sucesso do Mercosul. E aí, se o presidente participa ou não, não interessa. O que interessa é o seguinte, é que o povo argentino precisa do Mercosul e o Mercosul precisa do povo argentino. É isso que interessa. Presidente, e o fato dele ter ido para a CEPAC, no final de semana, o Javier Milei, o que ele falou lá? Não sei. Sinceramente, sinceramente, é o tipo de reunião que não me interessa. Sinceramente, eu acho que no final, das contas, o presidente da República perder tempo fazendo uma coisa de extrema-direita é tão desagradável, é tão antissocial, é tão antipovo, é tão antidemocrático que eu não sei o que as pessoas ganham participando disso.